Boa noite. Meu nome é David e eu sou um serial killer. Já cometi muitos crimes, mas afinal, o que é um crime? Por que tudo tem que ser tão construtivo? Destruir é apenas o inverso de criar. Não é para qualquer um ser um psicopata como eu. Muitos ficaram até famosos. Joaquim Crow, por exemplo, estrangulava a vítima, despia, estuprava, cortava em pedaços e devorava. Eu, por exemplo, conheço a anatomia muito bem, mas nunca comi ninguém antes. Também não sei cozinhar, mas dizem que nunca é tarde para começar. Um serial killer não sente culpa. Lembro como foi estranho me falarem que eu tinha que me sentir mal depois de eu ter furado o olho do meu coleguinha na creche. A pedagoga ficou furiosa. A pedagoga ficou furiosa. A pedagoga ficou furiosa. Aí eu furei o olho dela também. Costumo dormir muito. Às vezes eu acho que eu ainda não acordei. Para mim, o mundo sempre foi dois, no mínimo. O dos outros e o meu. Viver sempre foi delirar, eu sempre fingi que eu via uma coisa que os outros viam, mas não. Por exemplo, nesse momento eu sei que há uma lente apontada para mim e alguém me vendo por trás de uma tela. Porém, tudo que eu consigo ver é uma paisagem glacial tão branca que fere os olhos. E atrás dela eu vejo árvores e um lago envoltos por chamas abissais. Eu vejo isso porque eu sou amigo do diabo. Eu vejo em vários lugares, nas esquinas, nas festas, nos bares, nas mesas de sinuca, nas salas de jantar, debaixo das mesas, debaixo das camas e até mesmo no café da manhã. Dean Martin é um puta cantor, vocês não acham? Ele é fenomenal. Queria ser carismático que nem ele. Oh, you're very kind. No, I'm not through. No. No, I'm just starting, Jack. Thank you. This surprised me too, boy. Boy, you sure know how to hurt a fella, Dean. I got my shorts on backwards. No, drink. Drink. Now, this is only a gag. I don't drink anymore. I freeze it now and I eat it like a popsicle. Eu sou prodígio. Na primeira meia hora que sentei no piano, tirei a sonata ao luar de Beethoven. Completa e de ouvido. Porém, não havia ninguém lá para ouvir minha música. Por quê?
Por que nunca ninguém se interessou? Joey and I were together at my home about 2 weeks ago. We were in my den one morning, swimming, and he mixed himself a peculiar drink, and I said, "What are you drinking down there, Joe?" And he looked down at me. He said, "Scotch and carrot juice." I said, "Why?" He said, "I get drunk, but I see good." Então, depois de muitos anos, eu finalmente descobri minha vocação. Matar. Você entende aqui? Eu ouço esse coro de vozes, são centenas, que não cantam Bach, o Handel, o Mahler. Mas elas não param de cantar enquanto eu não mato alguém. Eu recebo essas ordens que não podem ser desobedecidas. E aí eu fico ansioso, eu fico até emocionado querendo saber quem vai ser a próxima pessoa que eu vou... Sabe? Vocês entendem? Só que o problema é que o barulho realmente não para. Ele não para nunca. Desculpa, eu só tô me comportando um pouco diferente, é que eu nunca tenho ninguém pra conversar assim tão abertamente. Não sou normalmente assim, eu consigo fingir que eu sou como o resto de vocês. Deixa eu te mostrar um pouco do meu comportamento normal. Oi, meu nome é David, tudo bem? Eu sou um estudante, eu tô na faculdade, eu... Falo pra todo mundo que eu gosto muito de pintura, arte, cinema, essas outras coisas, e eu sou uma jovem estrela acadêmica, alguns diriam até porque depois que lançou meu primeiro livro, que é uma relação entre Lacan e o cinema, eu bombei um pouquinho, digamos assim, e tudo isso não importa, porque o que eu realmente gosto de fazer causar sofrimento nas outras pessoas. Às vezes eu me pergunto por que fazemos o que fazemos. Mas aí, eu decido focar nas coisas pequenas. O que é aquilo? Um casal. Idiotas.
Everybody loves somebody sometime. Everybody falls in love somehow. Something in your kiss just told me that sometime is now. Everybody finds somebody someplace. There's no telling where love may appear. Something in my heart